3 semanas, cara. 3 semanas. Esse foi o tempo que eu simplesmente sumi do YouTube. Foi o tempo que eu não postei vídeo nenhum no canal. E galera, independente do motivo de tudo isso ter acontecido, eu quero pedir desculpas a cada um de vocês. Mas eu já adianto que eu não tive culpa. Eu vou explicar o que aconteceu. E por favor, assista esse vídeo até o final, porque eu realmente preciso que vocês me escutem. Galera, basicamente o que aconteceu foi que no mesmo dia que eu postei o primeiro episódio da série Montando Meu Inventário Temático, que na verdade era uma segunda temporada da série Montando Meu Inventário, só que agora com o tema azul, ou seja, eu vou montar o inventário com todas as skins na cor azul. E falando naquele vídeo, pessoal, eu preciso agradecer a cada um de vocês pelo feedback, velho. 3.500 likes, passamos de 3.500 likes. Muito obrigado a cada um de vocês. Eu sei que agora, né, com esse tempo que eu fiquei parado, o feedback do canal vai cair muito, mano. Mas vai cair muito, muito, muito mesmo. Mas eu sei também que eu vou recuperar, porque a partir de hoje, mano, não vai ter um dia que vai ficar sem vídeo. Quer dizer, talvez fique um dia sem vídeo porque eu sou humano, eu sou falho. Mas mano, eu vou dar o meu máximo, assim, pra postar vídeo todos os dias. E eu tenho um plano, eu tenho uma ideia de daqui uma ou 2 semanas, né, uma semana e meia mais ou menos, daqui a alguns dias, começar a postar 2 vídeos por dia. Ou seja, além do vídeo das 13 horas que vocês já têm garantido todos os dias aqui no canal, vocês também terão um vídeo às 18 horas, que provavelmente será de CSGO. Então o canal vai ser tipo CSGO, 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 2 vezes por dia e CSGO. Então, por favor, galera, confiem em mim, mano. Deem um voto de confiança, deixa o like, divulga o canal pros amigos, se inscreva, ative o sininho. Falta bem pouquinho pra gente chegar aos 70 mil inscritos e eu conto aí com a força de cada um de vocês. Mas sem enrolação, o que aconteceu, cachorro, Rian, pra você ficar todo esse tempo sem postar vídeo? Bem, galera, aconteceu que minha placa de vídeo queimou. No mesmo dia que eu postei lá o primeiro episódio da série montando o meu inventário e tudo mais, a minha placa de vídeo queimou. Na verdade, ela não queimou, ela quebrou. E eu não sabia como consertar. Eu levei para um técnico, que é um cara que já arrumou o PC há muito, muito tempo, um cara de confiança. E deixei o meu PC lá com ele. Eu falei, ó, faz uma revisão completa aí pra tudo que eu precisar trocar, eu já trocar, pra não correr mais esse risco de meu PC quebrar e eu ter que ficar alguns dias sem postar vídeo no canal. Só que, infelizmente, esse cara que tava cuidando do meu PC, ele teve alguns problemas, né? Eu não vou entrar muito em detalhes, mas amigos, né? Pessoas próximas a eles ficaram doentes e teve que cuidar dessas pessoas. E eu não podia ficar cobrando dele pra ele arrumar meu PC, arrumar meu PC, porque ele tava numa situação delicada. Então aí se passaram 1 semana e meia, quase 2 semanas, e só depois disso ele conseguiu pegar meu PC, ver direitinho o que aconteceu, e foi realmente constatado que o problema foi a placa de vídeo. Aí eu fui obrigado a comprar outra placa de vídeo, que eu comprei essa daqui, uma GeForce GTX 1050 Ti. Por enquanto tá sendo uma placa muito boa, não estou tendo problema nenhum com ela. Eu paguei em torno de R$ 750. Então, pra quem tá querendo montar um PC aí sem pagar muito caro, essa placa aqui eu recomendo, cara. Pelo que eu tô vendo aqui, eu tô conseguindo fazer tudo de boa, gravar, editar, jogar sem lag nenhum. Enfim, aí eu comprei a placa, demorou 5 dias pra chegar, né? Na verdade demorou mais, porque teve feriado, teve final de semana que não conta como dia útil. Enfim, a placa demorou um pouquinho pra chegar, mas chegou, o PC foi arrumado, né? Finalmente. E agora eu tô voltando com o canal, mas o que eu preciso que vocês entendam é que eu não parei o canal por falta de vontade, porque eu fui vagabundo, não, longe disso, cara. Eu realmente tive que parar o canal nesse tempo pra arrumar o meu PC, eu só tenho esse PC. O que tem aqui em casa é um notebook da minha irmã que ela usa só pra fazer trabalho. E assim, é um notebook horrível, pra vocês terem ideia. Eu tentei abrir alguns sites de CSGO pra brincar abrindo umas caixas, né? Apostando um pouquinho nesse tempo que eu tava sem fazer nada, porque ficar sem PC é um saco. E velho, o notebook travava o site. Então imagina um editor de vídeo, imagina um jogo. Impossível. E é isso aí, mano. Eu peço realmente desculpas a cada um de vocês. Eu não queria ter ficado esse tempo todo parado. O feedback do canal vai cair muito nesse tempo. Então eu preciso muito, muito, muito da força de vocês, deixando o like, se inscrevendo, passando aqui todos os dias para não perder nenhum vídeo e principalmente divulgando esse vídeo para todo mundo que você conhece, mano. Divulga no WhatsApp, no Twitter, no Skype, no Facebook. Me ajuda a divulgar esse vídeo, me ajuda a divulgar o canal para que aos poucos eu consiga voltar a ser quem eu estava sendo, porque eu estava conseguindo crescer muito meu canal, muitas minhas visualizações, muito meu feedback. Eu estava muito feliz com aquilo. Mas relaxem, eu vou voltar e eu prometo para vocês que esse canal aqui será um dos melhores canais de CSGO do Brasil. E talvez até futuramente do mundo. Sem mais enrolação, fiquem com o vídeo.
E aí galera, eu sou o Rian e sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro 1337. E seguinte galera, como eu já adiantei aí no início do vídeo, hoje é mais um episódio daquela série de montando um inventário temático. No caso, eu estarei nessa primeira temporada de inventário temático fazendo um inventário focado na cor azul, né? Eu peguei aqui como base essa minha baioneta safira, né? A minha faquinha dos sonhos. E aí eu vou montar um inventário com todas as skins na cor azul. Então eu vou selecionar, mano, ó, qualquer arma, todas as armas. Eu vou pegar uma skin azul. Muito da hora, independente do preço. No primeiro episódio, vocês viram que eu fiz um inventário completo de pistolas. Então eu peguei aqui a skin de Glock, de USP, de beretas, de tudo. Eu não vou mostrar aqui. Se você quiser, foi o último vídeo do canal. E aquele vídeo teve um feedback excepcional, mano. Passamos dos 3.500 likes. Muito obrigado a cada um de vocês. E como eu havia prometido, se aquele vídeo pegasse um feedback zica da balada, eu iria fazer um sorteio de alguma das skins que vocês aí iriam escolher. E, mano, acho que quase todo mundo pediu o sorteio da Desert Eagle, que no caso é a camuflagem de cobalto. Uma Desert Eagle muito, muito bonita. Então, galera, nesse exato momento você já pode ir aí na descrição e abrir o link do sorteio dessa skin. Lá tem os requisitos pra você clicar e cumprir os requisitos, aí você vai ganhando ponto. E eu vou dar 7 dias pra sair o resultado, porque 7 dias é um tempo legal aí pra dar tempo de muito inscrito entrar no sorteio. Mas assista o vídeo até o final, deixa o like e aí depois você vai lá e participa do sorteio. Assiste o vídeo até o final e deixa o like, porque hoje eu estarei montando um inventário azul só de skin top para as SMGs. E se esse vídeo aqui, ó, vamos fazer um acordo. Eu sei que é difícil, porque eu estou há 3 semanas sem postar vídeo nenhum, mas se esse vídeo aqui bater 1.000 likes em 24 horas, ou seja, se as 13 horas de amanhã, segunda-feira, esse vídeo já ter 1.000 likes, eu faço o sorteio da SMG que vocês escolherem. Então, mano, deixa o like, divulga pros amigos e já comenta aí qual SMG você quer que eu sorteie no próximo episódio da série Montando um Inventário Temático Azul, que provavelmente eu irei fazer o inventário das pesadas já no próximo episódio. Beleza, pessoal? Então, mano, sem enrolação, bora aqui começar a mostrar as skins de SMGs que eu selecionei. Então vamos lá, primeira skin aqui, né, do lado do TR, foi essa Mac 10 oceânica, muito, muito linda, tá com um float muito, muito bom. Todas as skins eu peguei com um float menor que 0.01, essa aqui deve estar 0.009 ou algo do tipo, float muito, muito bom mesmo. É uma Mac 10, na minha opinião, muito linda, uma das Mac 10 mais bonitas do jogo, sinceramente, pessoal, e ela tá muito barata. Essa Mac 10 aqui você paga menos de $1, sério, menos de $1 numa minimum order, uma field tested, eu gostei bastante. De MP7 eu peguei a MP7 como uma onda. Eu já havia pego essa skin para P2000. Essa mesma skin como uma onda para P2000. É uma skin bonita para P2000, ela é bem carinha mesmo, bem cara mesmo. Porém, para MP7 ela é um pouco mais barata. Eu acho que com R$10 você compra essa MP7. Também tá Factory New com float muito, muito bom. Gostei bastante dessa MP7. Diga nos comentários o que vocês acharam. Eu achei legal, mas eu acho que a Mac 10 ainda é mais bonita. Para a UMP, galera, eu peguei essa UMP aqui, que é a Exposição. Eu acho que essa skin aqui é uma das mais criativas da história do CSGO. Não a mais bonita, nem uma das mais bonitas. Só que ela é muito criativa, assim. Pra quem não entendeu ainda o que, que é essa skin, basicamente, é um raio-x. E aí ele tá mostrando o esqueleto da arma. Na cor azul, é óbvio, né? Tem que ter azul ou roxo. Esse que é o critério que eu selecionei entre o azul e o roxo pra fazer todo o inventário de skins. E também tá Factory New, com float muito, muito bom. Acho que tá 0.009, não sei ao certo. Essa skin aqui você paga muito barato nela, $1.40, $1.50. Lembrando que tudo isso é o valor lá no Open Skins, porque é lá que eu compro as minhas skins, lá eu pago muito mais barato. Se vocês quiserem que eu faça um vídeo falando como comprar skins mais baratas e tudo mais, eu posso fazer aqui no canal, mas tem que ter um feedback legal, né, mano? E essa skin aqui, se eu não me engano, ela saiu na última caixa, né, na Spectrum 2. Muito bacana, eu gostei, acho que vocês também gostaram. De P90, pessoal, eu peguei essa P90 Módulo, que é uma skin muito baratinha, ela custa tipo 40 centavos. É muito barato, 40 cents pra mandar real. 40 cents, tá com float muito bom também, Factory New. E ela tá com esse adesivo aqui atrás, da Luminosity Gaming, na época que eles tinham a line da atual SK, né? O Fer, o Taco, o Cold, na época era o FNX, o Fallen. Então, eu acho essa P90 muito, muito bonita. Deixa eu clicar aqui em F. Muito, muito bonita. Eu acho que esse adesivo aqui desse time lendário, né? Desse time que ficou para a história do CSGO LG, combinou com a skin. Muito, muito legal. E por último, a PP Bison. Essa skin aqui é uma exceção em relação às outras SMGs, porque
Cara, eu juro pra vocês que eu pesquisei muito mesmo, mas eu não achei essa skin com float bom. Sério, eu sou, ela é Factor New, mas todas tinham o float entre 0.69 e 0.67, sendo que a 0.67 é 0.067 e 0.069. Essa daqui tá 0.069 ou 0.068, e eu peguei porque, tipo, a 0.067 não muda quase nada, e ela era, tipo, muito cara mesmo. Então eu optei por ficar por essa daqui mesmo. Eu realmente queria, galera, eu realmente queria ter skin com float bom para todas as skins. Tô tentando, mas essa daqui não deu. Mas é Factor New, é isso que importa. Tá bonitinha demais. É a PP Bison Risco Azuis e eu paguei em torno de 5 dólares nessa skin. Bom, já mostrei todas as skins aqui do lado CT, do lado TR, na verdade. Agora eu vou lá pro lado CT mostrar a única skin que falta, que é a MP9. E eu tenho certeza que vocês vão amar a MP9. Na minha opinião, de todas essas skins aqui, a MP9 é a mais bonita. Então vamos lá agora ver essa skin. Acho que eles vão gostar. E galera, partindo aqui pro lado CT já, a skin que falta é a MP9. Não vou enrolar muito, que é essa MP9 Caixa de Pandora Factor New com float muito bom. É uma skin que custa em torno aí de 3 a 4 dólares. Mas é uma skin muito bonita. Na minha opinião, é uma das MP9s mais bonitas do jogo, junto com aquela Hot Hood. Também é muito, muito bonita. Mas a Hot Hood vai ficar provavelmente pro meu inventário vermelho, porque pra quem não sabe, o inventário azul é o primeiro inventário que eu vou montar. Assim que eu terminar o azul, eu vou pegar, por exemplo, uma faca rubi, e aí uma comissão web, não sei, mas provavelmente uma rubi, e aí eu vou começar a montar um inventário todo vermelho. Vou fazer com verde, com amarelo, com preto, com branco. Eu irei fazer o inventário de todas as cores, mano, um inventário para cada cor. Vai ser algo muito top, eu acho que vocês vão gostar de todas as temporadas dessa série. E, mano, é muito importante que vocês deixem o feedback, ajudem a divulgar esse vídeo, porque, como eu expliquei no início do vídeo, tive muitos problemas, tive que ficar parado aí 3 semanas. Isso vai me prejudicar muito em relação ao feedback do canal, que tava muito bom. Vai cair bastante, então eu preciso muito, muito do apoio de vocês, divulgando o canal, divulgando esse vídeo, dando like, se inscrevendo, passando aqui todos os dias para não perder nenhum vídeo. Eu quero sim, daqui uma semana, 2 semanas, começar a postar 2 vídeos por dia. E essa vai ser uma fase muito top que tá pra chegar aí no canal. Mas eu preciso muito do apoio de vocês. E é isso aí, galera. Fiquem ligados no canal. O próximo episódio, provavelmente, eu vou montar inventário azul de pesadas, depois os rifles, luvinha, até completar todo o inventário. Eu espero que vocês estejam felizes aí com a minha volta e que vocês não deixem de acompanhar esse canal. E, mano, eu prometo pra vocês, já prometi antes, vou prometer de novo, que eu farei desse canal aqui um dos melhores canais de CSGO do Brasil e talvez até do mundo. Espero que vocês tenham gostado de mais um vídeo no canal Cachorro337. Até o próximo vídeo. Falou!